A nuvem vai te levar para o Japão com mais um acompanhante com tudo pago para conhecer o Super Nintendo World. Para participar é bem fácil. É só gastar R$ 50 em produtos durante a campanha Nuvem Quest Nippon, que vai até 14 de julho, e você vai ganhar um bilhete da sorte para concorrer. Comprando produtos de consoles como Nintendo, PlayStation ou Xbox, suas chances são dobradas. Lembrando que além de adquirir o tão aguardado jogo ou serviço, você recebe drops para usar posteriormente outro pedido e economizar. E é exatamente isso que vamos fazer agora. Recebi aqui 5 mil drops e vou fazer essa junção na loja com o Xbox. Vou pegar aqui um gift card, resgatar no Xbox Series e agora vamos dar uma olhada no que tem de promoção na loja Xbox. Teve alguns jogos que me chamaram a atenção, dois deles, Far Cry 3 e Far Cry New Dawn. Os dois juntos saem por menos de R$ 50. Top! A nuvem agora, inclusive, está vendendo jogos de Xbox Series. Quase que eu peguei o Resident Evil 4 Remake, mas claro, vamos esperar daquela baixada. Eu espero que vocês tenham curtido. O link da nuvem está na descrição. Inscreva-se ativando as notificações para mais vídeos.